Fala, meus queridos, tudo bem com vocês? Pessoal, sejam muito bem-vindos ao canal Numismática em Foco, né? O canal de numismática da família brasileira, né, gente? Sejam muito bem-vindos. Se você é novo no canal e curte esse tipo de assunto, curte moedas antigas, curte numismática, gente, nós trazemos vídeos aqui diários a partir do meio-dia, né, gente? Então seja muito bem-vindo ao nosso canal. Coloque aqui seu nome e sua cidade. Galera, seguinte, hoje nós iremos falar aqui de uma série bem legal, uma série bem colecionável de moedas aí muito tops do Brasil e trazer uma data aqui muito especial dessa série, que é a moeda de 100 réis de 1898. Vamos trazer aqui seus valores atualizados e com certeza eu vou dar aqui algumas dicas muito importantes para vocês, principalmente de valores. Olha só, gente, eu tô aqui com as irmãzinhas dela, né, gente? Olha só, essa aqui de 1899. Podem ver que essa moeda tá espetacular, né, galerinha? Tá fantástica. Tá linda, né, gente? Show de bola. Essa aqui de 1899. Eu tô com essa belezinha aqui, esse nenenzinho aqui, também de 1889. Podem ver que até eu confundo muito as datas dessa moeda. Eu sei que muita gente confunde, viu, gente? Olha só a data aqui, ó. A data fica no anverso, viu, gente? Nessa parte aqui de baixo, ó, 1899. E, galerinha, a nossa data de hoje, gente, que é essa belezinha aqui, gente, ó. A minha, inclusive, ela tá um pouco até gasta, viu, gente? Peço desculpa a vocês, mas não tem como, né, gente? Não tem como nós colecionadores aí termos todas as moedas 100% em estado flor de cunho, né, gente? Mas é, com o decorrer do tempo, a gente vai alterando aí, né, gente? Colecionar é isso, né, gente? Esse é o prazer de você colecionar moedas. É um álbum de figurinha, onde a cada dia, né, ou sempre quando você puder, você vai trocando aí por moedas melhores. A nossa data de hoje, família, é essa aqui, ó. 100 réis, República Velha, de 1898. As famosas moedas de cubro-níquel da República Velha do padrão de réis. Olha só essa belezinha, gente, que tem cerca de 27 milímetros de tamanho. Gente, um item muito necessário e muito importante para esse tipo de moeda aqui se chama a data. Como vocês podem ver, né, gente, aqui abaixo, ó, a data está um pouco apagado, mas dá para identificar principalmente com o auxílio de uma lupa. Então, se você é colecionador, principalmente iniciante, tem moedas aí um pouco gastas, né? Eu aconselho você comprar uma lupazinha. Pode ser as lupas aí nos comércios aí, de lojas de souvenir, né, gente? Lojas de R$1,99. Tem lupas aí que são bem acessíveis, né? De 20 até 30 reais dá para você encontrar aí. Para você, gente, identificar um detalhe muito importante nas moedas do Brasil e em qualquer moeda do mundo, né, gente? Que são as datas, gente. As datas em moedas, gente, elas podem valer muito dinheiro em determinado tipo de moeda. Então, tenham muito cuidado com relação à data de moeda. Olha aqui abaixo, gente, o numeral 1, né, aqui à frente, o numeral 8, o numeral 9 e o numeral 8 aqui no final. Eu que já tenho uma certa experiência, né, gente, às vezes eu nem preciso mais de um auxílio de uma lupa, né, mas existem algumas moedas que é necessário sim, viu, galerinha, você ter o auxílio de uma lupa em determinados estados de conservação, principalmente aí o TG, BC, viu, gente, é necessário sim ter um auxílio de uma lupa, principalmente aí, gente, para identificar moedas raras, viu, datas raras, ok? Gente, bora aqui pro livro Bentes, que eu vou mostrar aqui para vocês os valores dessa belezinha aqui, os valores atuais dela e principalmente trazer para vocês aí algumas dicas e como está identificando essa moeda aqui em estados de conservação avançado e principalmente, gente, dicas de valores para você que tem essa moeda aqui. Galera, eu sei que muita gente tem essa moeda aqui em flor de cunho, muita gente tem, mas não sabe seus valores. Bora lá. Olha só, família, já estamos aqui no nosso livro Bentes. Galera, é o seguinte, tá aqui nossa data de hoje. Gente, como vocês podem ver, são muitas datas, né? Essas datas, gente, elas são muito parecidas. São moedas aí que tem quatro numerais, né? Onde se alternam muito em 8, 9, 9, 8, 9, 7, 9, 6, 8, 9, 6. Então são datas
que são muito parecidas. Para nós que já temos uma certa experiência, né, gente? A gente já consegue dominar, mas talvez para um idoso, né? Para uma pessoa que tenha mais idade, uma pessoa que tem problemas visuais, seja um pouco mais difícil. E como eu digo sempre para vocês, gente, data é um critério muito importante para se avaliar moedas. Essa moeda de hoje, gente, ela teve uma tiragem grande, né? 3 milhões 685 mil cópias, é muita moeda, gente. O que possibilita, sim, de um rapaz aqui chamado Pablo Leão encontrar ela em estado até flor de cunho. Viu, gente? Se você tem essa moeda aqui, flor de cunho, entre em contato comigo. Se tiver flor de cunho, eu vou já dar a dica para vocês, viu, gente? Só se tiver flor de cunho. Se tiver MBC, eu já não tenho interesse. Soberbo pode até ser. MBC, gente, igual aquela minha ali, né? Que eu acabei de mostrar para vocês, R$ 25. Soberba, gente, soberbinha, gente, ó. Igual essa belezinha aqui, ó. A irmãzinha dela, de 1899. Soberba, olha o salto que essa moeda já dá, gente. R$ 250. Flor de cunho, família, R$ 700. E, gente, flor de cunho excepcional, R$ 1.500. Estão vendo aí, gente, como uma moeda ela pode se valorizar muito, independente de ter tiragem alta ou não. É, galera, moedas antigas, gente, moedas muito colecionáveis. Eu sei que tem pessoas que têm essa moeda flor de cunho. Olha só, gente, ela tem variante de reverso horizontal que pode valer até R$ 1.400. Gente, para você estar identificando essa moeda de 1898 com variante de reverso horizontal, é muito fácil, é melhor. Vamos pegar essa aqui de 99, que é a mesma moeda, né? Só altera a data. Primeira coisa que você vai ter que identificar, gente, é o anverso e o reverso da moeda. Como vocês podem ver aqui, gente, o anverso é essa parte aqui das estrelas do Cruzeiro do Sul, o anel de estrelas, toda a legenda aqui da República dos Estados Unidos do Brasil e principalmente a data aqui abaixo, entre duas cruzes, né, gente? Duas estrelas, tanto faz, não tem problema. Essa moeda, gente, ela tem reverso invertido. Perdão, gente, essa moeda ela tem reverso moeda, ok? Ou seja, o seu anverso aqui, ó, ele é ao contrário do seu reverso, ok? Então tem que se identificar isso primeiro, beleza? Para você estar identificando essa moeda em reverso horizontal, né, você vai ter que pegar ela aqui, gente, ó, com esse Cruzeiro do Sul virado para cima e vai virar essa belezinha para cima. Se esse 100 ré, gente, tiver inclinações tanto para direita como também para a esquerda, você vai ter essa belezinha aqui de 100 réis de 1898. Essa belezinha aqui, família, ó, em reverso horizontal, viu, galerinha? De novo, ó, peguem ela aqui, joguem para cima e vejam se os 100 réis ele tem inclinações tanto para o lado direito quanto para o lado esquerdo. Se tiver, família, você vai ter aí, ó, dependendo do estado de conservação, até R$ 1.400. Para identificar, gente, é muito fácil. Estão vendo essa belezinha aqui, gente? Ó, flor de cunho, para você identificar essa moeda, gente. Olha só isso aqui. A primeira coisa que você vai identificar são os altos relevos de metal dessa moeda. Essa moeda aqui, gente, os altos relevos de metal fica aqui na parte do Cruzeiro do Sul. Geralmente é a parte primeira que se desgasta nessa moeda. Depois pega aqui a parte do anel de estrelas e depois vem para as legendas. Lembrando sempre que moeda com bordo perfeitamente intacto, né, gente? É muito importante. Sem batidas, sem manchas e principalmente sem traços de limpeza e higienização, ok? Pode deixar ela nesse estado aqui, que essa de 89 aqui está. Não tem problema, gente. O importante é que a moeda conserve a pátina original de época, ok? Então, tá aí, gente, nossas três belezinhas de hoje. E a moeda principal, que foi essa aqui, de 1898, da República Velha do Brasil. Galera, gostaram do nosso conteúdo? Eu acho que gostaram, né, gente? Então, eu acho que eu mereço um like, né, família? Deixa o like aí para fortalecer sempre o nosso canal, se você curte esse tipo de conteúdo. Grande abraço, fiquem com Deus, valeu, fui! Olha só esse neném, galera. Tá lindo, né, gente? Show de bola! Ah, valeu!